Vamos nos divertir como nos velhos tempos. Não me diga que você é um lutador fracote. Está pronto? Sim, existe uma possibilidade. Não vamos voltar a viver naquele inferno nunca mais! Pai, tome cuidado. O aviso do Jovem John. Eles começaram a se realizar de uma pequena ilha a trazer umas máquinas assassinas chamadas Android número 19 e número 20. Goku, o Super Saiyajin e o Android número 19 começaram a batalha. Vocês jamais conseguirão nos derrotar. Eu gostaria de ver o tamanho da força de vocês, androides. Enganará. Foi mesmo demais, Goku! Goku, não gaste sua energia. Eles podem absorvê-la. E não deixe eles te colocarem a mão, entendeu? Absorve energia? Agora não é hora pra brincadeira. O Goku está muito estranho. O que terá acontecido? Será que a energia que o androide absorveu foi muita? Não absorver a energia dele. Já estava cansado desde o começo. Agora estamos com sérios problemas. Então vou te perdoar mesmo que me trampada de lixo! Não pode ser! Olhe, Goku está esgotado. Os androides absorveram a energia dele. A energia dele não foi absorvida. Acontece que meu pai está doente do coração. O jovem que veio do futuro disse que Goku ficaria gravemente doente do coração. Não consigo respirar. O que aconteceu com meu corpo? E não adianta tentar fugir, porque eu não vou te soltar. Meu dever é destruir Kakarot. Vocês, latas velhas ambulantes, não se metam. Agora eu te peguei. E é uma pena, porque eu não vou te soltar até sugar toda a sua energia. Esqueci de dizer que quando nos transformamos em Super Saiyajins, podemos ser muito mais selvagens que o normal. Ele ultrapassou incrivelmente os poderes que tínhamos registrado em nossos computadores. Sumiu! Agora eu te peguei! E é uma pena, porque eu não vou te soltar até sugar toda a sua energia!
Estou muito interessado em saber se vocês podem sentir medo, mesmo sendo uns robôs de nada. Muito bem. Isso é tudo que pode fazer? Mas a diferença é que a mudança que sofri quando aumentei meu poder foi muito mais surpreendente que a de Kakaroto. Ficamos entusiasmados um pouco demais. Ele ultrapassou incrivelmente os poderes que tínhamos registrado em nossos computadores. Isso é tudo que pode fazer? É a nossa oportunidade, meu vencedor. Parece que Vegeta também aumentou sua força. O que foi? Só sabe fazer isso? Nós estamos com sérios problemas. O que foi? Só sabe fa... Tome isto! Super Vegeta! Sabe que meu objetivo sempre foi destruir você. La pelea ha terminado. Isso é tudo que pode fazer? Enfim, vou superar Kakarot. Chegou a hora da volta do príncipe Saiyajin. Aperfeiçoe seu corpo! Pai, tome cuidado. Este é o momento mais crítico. Infelizmente, o implacável Cell absorveu totalmente a androide número 18. Saia da minha frente. Puxa daqui, número 18. O que está esperando? Me enganará. Não, seus circuitos estão quase queimando. E depois, o meu companheiro Vegeta concorda plenamente que eu me funda com a androide tesouro. E não achou que poderia escapar. Sinto muito, não posso proteger você de Zeo.
Ese es el poder que puedo utilizar como... ¡Fujam! ¡Ese es el... ¡Listo! ¿Qué estás esperando? Ese es el poder que puedo utilizar. ¿Qué estás esperando? Pode ser tão rápido assim. Esse é o poder que posso utilizar com... Não é mais preciso procurar Android 18. Por que tanta demora, Cell? Funda-se o mais rápido possível. Não me faça esperar. É uma boa oportunidade. Não vou deixar o chefe trabalhar. Vai ter o que merece, Quax! Quax, não se meta nisso! Isso é um erro, pai. Não devemos permitir que esse monstro se desenvolva. Se ele ultrapassar os nossos poderes, como é que nós vamos derrotá-lo? Trunks, você me dá medo. Eu não quero saber o tamanho da sua força. Não quero viver num futuro que parece um inferno. Eu vou mostrar que posso impedir o desenvolvimento dele. Não fale absurdo, viver com uma criada. Você nunca ousaria atacar seu pai. Tem muitos insetos querendo atrapalhar. Sobre isto! Você é um inseto! Isso eu jamais vou perdoar. Escuta,
que, Vegeta? Diga ao seu filho para não me encher. Por que tanta demora, Cell? Funda-se o mais rápido possível. Não me faça esperar. Eu vou acabar com vocês. Não vou deixar que aperfeiçoe seu corpo. Super Trunks lançou um de seus poderes mais fortes. Não vamos voltar a viver naquele inferno nunca mais. Você merece morrer. Vou te fazer. Essa é a bola final! O que significa isso? Então por que não... Seu maldito! O quê? Eu vou bem claro, monstro. Eu vou exterminar você de uma vez por todas. Agora eu vou acabar com esse sujeito. Tome isso! É o que vamos ver. O Leadership Trunk lançou um de seus poderes mais fortes. Eu fui bem claro, monstro. Eu vou exterminar você de uma vez por todas. Por que tanta demora, Cell? Funda-se o mais rápido possível. Não me faça esperar. Faz tempo que não nos víamos juntos. Não vai conseguir! Por que tanta demora, Cell? Funda-se o mais rápido possível. Não me faça esperar. Esse pobre coitado do Capitão não esperava o ataque desse poder. Logo vai morrer. Parece um inferno! Pai, tome cuidado. As esperanças de salvar a Terra irão desaparecer? O que foi que aconteceu com os dois?
Você pode dizer que se desenvolveu, mas não é o que eu esperava. Faria a gentileza de me ajudar no meu aquecimento. Aceito o convite, mas isso vai acabar muito quente. Vamos lá. Vinda, Nara. La batalha é muito só. O seu corpo terá força suficiente para suportar esse super-ataque. É natural que esteja com este nível depois de absorver aquelas socadas ambulantes que não serviam para nada. Jogue isto! Certo, não está lutando a sério, está? Foi por isso que falei que era só um aquecimento, Vegeta. Lute com todas as forças! Não vê que está me chateando fazendo corpo mole para lutar? Você viu? Será divertido. Graças ao treinamento, eu vai conseguir superar o Super Saiyajin. Namaste, Quakers! Mesmo tendo aperfeiçoado o seu corpo, terá força suficiente para suportar este super-ataque! É impossível que lute! Você é um covarde! Mesmo que me faça em pedaços, não vai conseguir me mandar a outro mundo. Esqueceu que eu tenho células de vida. Que pena, esperava mais de você. Pensei que íamos lutar contigo. Esse cara é um verdadeiro monstro. Chegou uma hora, meu filho. Super Saiyajin.
morrer. Onde você... Os poderes que acabou de mostrar são a prova de que está preparado para o... Agora já dá para lutar mais. Você merece morrer, onde você... Vindo a uma dor mostrarei pelo que sou capaz. Tome isso! Infelizes. Ai, cuidado. E agora, em golpe final. Você, Céu. Por acaso está querendo me assustar? Será que pode? Maldição. Agora vou mostrar a você o verdadeiro poder de um Saiyajin. Você tem que poder exterminar você agora mesmo. Em alguma coisa, você até me espera. Mas nunca me derrotará com essas técnicas. Eu sou isso. Você dispõe esse fundamento só para me assustar. Então por que não luta como se deve? Fracassou como seu pai, Vegeta.